Você está ciente que você vai ter que falar alguns nãos? Não, Nedo, não estou ciente. Ah, beleza, não é isso que eu quis dizer, não. Então, peraí, clica no gostei, se inscreva aqui no canal. Na lista de hoje, conversando com os alunos, né, eu tenho que estimular algumas perguntas. Eu separei 6 perguntas aqui que eu faço para os meus alunos, né? E que você deve se fazer a si mesmo, já que você ainda não é o meu aluno, mas você vai ser, não é? Você confia em mim. Brincadeirinha, pessoal, vamos lá. A número 6 é isso. Primeiro de tudo, tá, pessoal? Você sabe que você vai ter que falar não? Se você quer mudar o teu corpo, mudar a tua saúde, mudar a tua vida, você, para ter esse resultado, você tem que dar primeiro. Leandrão, eu não gosto de dar. Então, não vai ter resultado. Porque o resultado, ele vem primeiro quando você cede. E você vai ceder falando não. Você vai ter que, infelizmente, por um período, tá? Que fique bem legal, bem claro. Por um período da sua vida, você vai ter que ser mais regradinho, mais chita. Depois você chegar no seu objetivo, é mais fácil. Fase de criação e fase de manutenção. Já expliquei isso aqui no canal. Lembra de procurar Leandro Twin Mais Tema quando tiver qualquer dúvida. Então, na fase de criação, você chegar lá, você tem que se dedicar muito, colocar muita energia. Na fase de manutenção é mais tranquilo. Aí você vai voltar para a tua vida normal, fica sossegado. Você não vai ser aquele louco, né, de beber esse sábado, domingo e comer pizza de segunda a quinta. Você fala, pô, é difícil. Mas você vai conseguir ter uma vida digna e equilibrada. Mas você vai ter que falar alguns não. Então, você está ciente disso? Aceita, tá? Aceita. Fala, não, eu tenho que ser, porque a hora que vier e vai vir, fica tranquilo. Inclusive, em dieta de emagrecimento, vem mais ainda. Parece que o mundo quer te ferrar. Você vai ter que falar não. E fala não com a cabeça tranquila. Meu, olha só, eu tô negando o teu convite, tô negando a tua oferta aqui, mas é por uma coisa minha, você é legal pra caramba, mas agora não dá. Mas lá na frente a gente tá junto nessa. Se o cara quiser entender, beleza. Se ele não quiser entender, já manda ele pra casa do chapéu, porque ele não é teu amigo. Porque quem é amigo corre com o teu objetivo, corre com a tua alegria. Número 5. Será que eu não estou fazendo muito cardio, exercício aeróbico e pouca musculação? Incrivelmente, o pessoal acredita no contrário. Eu falei muito disso no meu curso, inclusive, de treinamento. O pessoal acha que o obeso tem que fazer mais aeróbico e menos musculação. Quando o cara está magro, ele faz mais musculação e menos aeróbico. Não é verdade. Por quê? O aeróbico, para quem é obeso, vai ter muito impacto. Então, o cara tá pesado, a articulação tá fraca, o músculo tá fraco, ele não consegue correr, ele desestimula, porque é meio que humilhante na cabeça. Porque eu digo por conta, tá, gente, que eu tenho histórico de obesidade. Quem acompanha o canal há mais tempo sabe, já tive mais de 40% de gordura corporal, né? Enfim. Então, é meio, a pessoa se sente humilhada, assim, você pede para dar uma caminhadinha bem devagarinha, a pessoa cansa, fala, nossa, que porcaria. Porque, claro, a frequência cardíaca do cara vai lá para cima, mas ele não precisava correr. Se ele fizesse uma caminhada batendo 140 de FC, frequência cardíaca, né, 140 batimentos por minuto, pô, tá show de bola. É isso que a gente quer num aeróbico para emagrecimento. 140, 150, alguma coisa assim, depende da idade. Mas a pessoa se sente humilhada e não quer mais fazer. Então, gente, vamos entender isso aqui. Quem tá obeso vai ter mais resultados com a musculação do que com o aeróbico. Porque aumentando a massa muscular, gastando energia com uma atividade física que é a mais segura do mundo. Por que que é a mais segura do mundo? Mas você controla tudo. Você vai fazer na hora que você quer, o movimento que você quer, com a carga que você quer, com a velocidade que você quer, com o tempo de descanso que você quer. Você só vai se machucar se der muito azar ou se for desmiolado, não é? Você controla todas as variáveis. Não tem, você não vai fazer nada na musculação que arrisca. Você entendeu? Então, e por que que o fisiculturista se machuca? Mas pô, é performance. Né? O cara só se machuca no auge. Só sofre acidente de carro fatal quem está a 320 por hora, certo? Ou é muito desmiolado. Ou também deu muito azar, vai, só para passar um pano aqui. De qualquer forma, obeso mais musculação. Aumentando a massa muscular, o percentual de gordura cai porque é em cima do peso total. Melhorando o seu metabolismo, melhorando marcadores de sensibilidade à insulina, testosterona, etc. Ou seja, mais musculação e menos aeróbico para os obesos. O aeróbico é importante, tá? Tô dizendo que você não tem que fazer, não. Número 4. A minha dieta está muito radical. Por quê? Vamos lá entender. Metabolismo mais gasto, 2.000 por dia. Vou jogar 500 por dia, me entupo de supressor de apetite e vou emagrecer mais rápido. Porque eu tenho 1.500 de déficit calórico ao invés de ter, sei lá, 500 de déficit calórico. Beleza. Só que você perde massa muscular. E aí o que que acontece? O que que a gente vê? Pessoas perdendo 10 quilos e continuando com o mesmo percentual de gordura. Por quê? Porque perdeu massa muscular e gordura
na mesma proporção. Então o cara tinha 30% com 100 quilos e agora ele tem 30% com 90 quilos. Ou seja, uma porcaria de resultado. Porque no final ele está igual, só que em proporções menores. Se ele quer para 95 quilos com 20% de gordura, o ombro dele está mais largo, ele está mais denso, a cintura mais fina, ele vai parecer muito mais magro. Então, não faça dietas extremamente radicais. Por que, Leandrão? Número 3, você tem que se perguntar isso. E depois, o que, que eu vou fazer? Será que essas coisas que eu estou tomando não vão me dar rebote lá? Será que fazer uma dieta muito extremista não vai me gerar uma compulsão alimentar lá na frente? Então, você tem que se perguntar o e depois dessas coisas que você está fazendo exagerada. Porque se você não tem uma estratégia para depois, então você já percebeu que qualquer, vou usar uma palavra forte aqui, qualquer bobo consegue emagrecer. Isso aí qualquer um. Só que e manter isso? Porque tomar droga e parar de comer é fácil. Você compra droga, você não precisa nem de médico, não é? Vamos ser sinceros, você acha alguém que vende lá por debaixo dos panos, aí compra, toma, não vai ter apetite, não vai comer. Beleza, mas e o rebotão que isso aí vai dar? Você vai tomar uma invertida metabólica ferrada. E aí não adianta. Então, você fazer as coisas extremistas e se entupir de drogas, porque normalmente quando você faz uma coisa extremista, você tem que se entupir de droga para sustentar, porque é muito custoso, não vai dar em nada. E se der, é pouca coisa, em longo prazo. Número 2, será que eu estou emagrecendo ou será que eu estou perdendo massa muscular, que foi o que eu expliquei? Será que eu estou perdendo água? Sei lá, vou fazer sauna. Pô, sauna saiu de lá, 2 quilinhos a menos na balança. Mas de água? Não adianta nada. Vou meter diurético para dentro, que no outro dia acordo sequinho. Tomo água, volta. Vou tomar aquele negocinho que não absorve a gordura. Early stage. Vou tomar early stage. Aí o que, que vai acontecer? Não vou absorver a gordura. Me dá aquela vontade de transcender aquosamente a cueca. E aí fazendo isso, que porcaria, se inscreve no canal, clica no gostei, eu nem sei de onde eu tiro essas coisas, eu estou inspirado. E aí você, beleza, você está tendo diarreia, a diarreia emagrece também, porque você tem bolo alimentar, o bolo alimentar vira bolo fecal e não fica ali e vai embora, você vai perder peso, só que bolo alimentar vira bolo fecal, você perde peso, só que você não perdeu gordura corporal. Ou seja, o dia que você comer e não ter um processo diarreico, você volta a ganhar esse peso. Então, você tem que perder gordura. Não é água, não é músculo, não é fezes, não é bolo alimentar. É gordura que você tem que perder. E o nosso número 1, que é a pergunta mais importante. Qual que é a minha estratégia depois de emagrecer? Mesmo que você faça tudo certo. Então, Leandrão, vou jogar o jogo correto. Então, beleza. Vou lá, vou fazer déficit calórico moderado, vou fazer musculação, fazer tudo certo e tal. Porém, depois, o que você vai fazer? Quando você chegar no teu objetivo? Você precisa ter essa estratégia claramente. Você vai ter que ir subindo as calorias aos poucos, você vai ter que continuar com a atividade física. Você fazia uma refeição livre? Quer fazer um dia do lixo completo agora? Tudo bem, você já chegou no teu objetivo, fase de manutenção, fase de criação, mas você tem que ter uma estratégia para depois. E para isso, eu vou deixar vocês com esse vídeo aqui, que é a virada de chave. Você que está no processo de emagrecimento, talvez você não acredite nisso, tá? Talvez você ache que não vai chegar o momento que você vai ter que fazer uma dieta para ganhar peso e massa muscular. Eu não acreditava nisso. 40% de gordura, eu falei, não, nunca vai chegar. Chegou. Então, eu vou te mostrar como é que faz essa transição para que você consiga sustentar o teu shape. Porque emagrecer é um processo e manter é outro. E manter é para o resto da vida. Então, dá uma conferida aqui.